O último episódio estava a abarrotar de macacos. Havia macacos por todo o lado. E apesar da equipa Guinosewak ter caído numa armadilha, foi a equipa Musquak que perdeu um jogador. Tudo por causa da Ella. A doce e bela Ella foi contra as minhas ordens e cantou uma canção mais uma vez. Ei, desapareçam! A Ella já se foi embora. Com um tiro! Do nosso canhão para fora da ilha. Ah, muito obrigado. Continuando, o que estávamos a fazer? Ah, certo, restam 8 jogadores. Quem é que fica? E quem é que vai ser disparado? Descubram aqui e agora, connosco, no Drama Total Ilha Paquitão. Eu quero ser famoso. Eu quero ser famoso. Drama Total Ilha Paquitel. O quê? Os teus pés gigantes precisam de ser tão barulhentos? Eu estava a ter um sonho espetacular. Estavas a ser lançado pelo canhão porque perdemos o desafio por causa de ti? Eu estava a sonhar com isso. Não, eu estava a ser transportado por muitos escravos, como um rei egípcio. Parece que os teus escravos ainda estão contigo. Ah! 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 Vermes imundos! Ai! Que nojo! Parceira, limpa a minha cama imediatamente! Onde é que está aquela preguiçosa? Parceira! Eu preciso que ele desapareça. Quando se aperceberem que ele é oco por dentro, vão descobrir que eu é que fiz os seus aparelhos. Sinta o calor do meu raio da morte! Ai, a minha cama! As formigas incendiaram isto e eu não sei como! Sky, queres ser a minha rainha da selva? O quê? Eu perguntei se querias umas bagas. Estão lavadas. Oh, obrigada. Sim, às vezes atiro-me um bocadinho ao Dave e sonho com ele. E sinto umas coisas no meu estômago quando está por perto, mas isso não significa que estou apaixonada por ele. Não posso! Não estou à procura de romance. Ele entende. A Sky está estranha e eu não sou parvo. Eu sei porquê. Porque ainda não a beijei. Só gostava que o nosso primeiro beijo fosse perfeito. Aqueles dois num clima de romance só pode significar uma coisa. Uma aliança! Temos de os afastar, senão acabou-se o jogo para um de nós. Isso disses tu. Oh? Podemos formar uma aliança nós os dois? Não há uma forma simpática de dizer isto. Eu prefiro ser comido por um zumbi. Tu tens aí uma coisa na cara. Não, não, deixa-me ser eu a limpar. Eu vou ver. Primeira lição, nunca beijar a bochecha esquerda da Sky. Não vou permitir alianças amorosas enquanto estiver por perto. Eu sou como o oposto de uma madrinha anti-formação de casais. Eu não sei o que isso é. Se calhar é um tipo de unicórnio. Bem, lá se foi o meu apetite. Então não te importas que eu coma isto? Chamo todos os concorrentes. Está na hora. Prestem bem atenção. O desafio de hoje é muito simples. Simples e mortal. Vão ter de correr pela ilha dentro destas turbosferas. Cada uma das equipas vai entrar dentro de uma esfera e correr como um hamster numa roda. A primeira equipa a chegar ao outro lado da ilha ganha a imunidade. As duas equipas vão ter uma bola. Entra lá na esfera, Topher. Ei, cuidado com o cabelo. Jasmine, então, ainda estás no fuso horário australiano? Na verdade, não faço ideia se vão em frente ou atrás de nós, mas... Percebeste a piada? Muito bem. Vou colocar-me dentro daquela bola pequena, apertada e confinada, sem saída. Assim mesmo é que é. Ok, se calhar sou claustrofóbica. É triste quando uma pessoa deixa um medo irracional controlar a própria vida. Eu estou bem. Só tenho um pequeno problema com espaços confinados. Nada demais. Aham! Sabes o que é que também tem um espaço confinado? O nosso canhão! Muito
Muito bem. Ser mauzinho não funcionou, agora vou ser bonzinho. Jazz, não sabia que tinhas essa fobia. Agora que eu já sei, entendo que este desafio é mais difícil para ti do que para os outros. E isso não é justo. Jeff, manda lá para dentro. Não se vê nada cá para fora. Pois não. Vão poder sentir uma pequena queda. Aos seus lugares. E... vão! Quer dizer... olá! Ponto! Sustos de morte! Dá às raparigas vontade de beijar! O pequeno almoço de vagas vai-se embora! Quando só comemos bagas, acabamos por vomitar geleia! Olhem só! Estamos no fundo de uma caverna bem profunda! Mas quem diria... Ha! Falha do apresentador! Ha! Quero ver o Chris arranjar uma desculpa desta vez! O que foi, Topher? O vosso verdadeiro desafio é sair dessa caverna! Porquê é que nos mentiu sobre o desafio? Se tivesse dito que queria colocar-vos dentro de uma bola gigante e lançar-vos para uma caverna com 200 metros de profundidade, vocês tinham feito muitas birras! Assim foi mais tranquilo! Pois! Continuando! Existem dois sacos com material alfuz atrás de vocês. Vamos lá. Cordas, acessórios de escalada, óculos de visão noturna. Ah, e inúteis! Areia para gatos, um CD de beatbox do Beardo e pacotes de molhos. Não acredito nisto. Um saco pode ser mais útil do que o outro. Se olharem à vossa volta, vem uma série de túneis. Todos eles levam a uma única saída à superfície, onde vos espera a linha da meta. Mas alguns vão lá chegar de forma mais segura ou rápida do que outros. A primeira equipa a cruzar a meta ganha. Mais uma coisa. Segundo a lenda que aí, aqueles que entraram nunca chegaram a sair. Mas eu até pensava que vocês morriam na queda. Por isso, parabéns por terem sobrevivido. O vosso desafio começa agora! Bem, só temos de escolher o túnel certo para sair daqui mais rápido. Muito rápido, de preferência. Este fosso parece estruturalmente instável. Sair! Tenho de... sair! Se calhar bater nas paredes e gritar não é uma boa ideia. Vai desmoronar-se! Agora é que vai mesmo desmoronar-se! Vamos voar! Vamos lá! Dave, estás bem? Agora já estou. Morcegos! Lá mesmo morcego! Eu beijei o morcego! O mais estranho é que o morcego alinhou no beijo. Uau! Uma colónia de lesmas luminosas! Lesmas luminosas? O pior brinquedo do mundo! Pelo menos ilumina o caminho! Isto escorrega muito bem! Sugar, acho que acabaste de partir o meu medidor de nojice! Eu não quero saber disso para nada! Uau! Vocês estão a ver isto? Uau! Olhem para mim! Sou um comboio! Pouca terra, pouca terra, pouca terra, pouca terra. É como quiserem. Pouca terra, pouca terra, pouca terra. Não vejo nada. Não consigo ver. Toma, óculos de visão noturna. Funcionam. Ah, boa. Agora consigo ver como esta caverna é apertada. Ei, onde é que está a Scarlett e o Max? Oh, não. Não te preocupes. Tenho a certeza que estão bem. O quê? Não. Não tenho rede aqui embaixo. Estou à espera de uma chamada. Ei, temos de nos concentrar. Se a nossa equipa perder, o Max e a Scarlett vão juntar-se para votar contra um de nós. Aqueles dois são praticamente casados. É melhor tu ires à minha frente. Pode haver armadilhas por aí. Esta caverna é estranha. Talvez a caverna pense que tu és estranha. Aquelas estalactites não deviam estar aqui. E onde é que elas deviam estar? Na praia! Mas não existem vestígios de depósitos de água mineralizada no chão da caverna. Ah,
E aposto que também achas estranho o facto de estarem ali várias câmaras e um grande monitor. Olá, malta. Bem-vindos à Zona dos Espinhos. Tentem não falar, senão as estalactites vão chover em cima de vocês e ficam carne no espeto. Obrigado pelo aviso. Acabaste de nos favorecer. Vamos em bicos de pés, calmamente. Em bicos de pés é uma grande seca. Por isso, aqui está um crocodilo. Não se esqueçam, toda a vossa equipa tem de cruzar a linha da meta. Por isso, não deixem para trás pernas ou mãos, ok? Esta é a minha oportunidade de me livrar do Max. Se não conseguir regressar, perdemos. Ele é votado para sair. Espera! Por que é que não o treinas para ser o teu réptil escravo? Ah, mas que ideia brilhante! Estou aí? Ajoelha-te! Mamífero sem cérebro! Escrava! Este aqui não! Escrava! Agora que estava tão bom! Fiquem sintonizados para descobrirem quem fica desenterrado e quem chega ao topo! Aqui, em Drama Total, Ilha Patitão! Au, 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 au. Oh, mas que alívio! Ah, que nojo! As vísceras dos crocodilos são nojentas! Ele era mecânico? Ei, aposto como tudo aqui embaixo é. E é tudo controlado por um comando. Se eu conseguir montar um transmissor para enviar sinais, sabe-se lá o que podemos encontrar. Aposto que estão a usar frequências por aqui. Espera, estás a fazer o quê com frequência? O meu irmão uma vez puxou-me o cabelo. Então controlei os seus brinquedos com um comando e atacaram-me durante a noite. Todas as noites. Durante 6 anos. Ainda faz terapia. Para de falar! Este crocodilo mordeu-me. Eu ordeno-te que sugas o veneno. Eles não são venenosos. Faz o que eu te digo. A Jasmine avança. À medida que a caverna se torna mais profunda, escura e pequena, o mais ínfimo barulho pode causar uma derrocada na caverna que irá sem dúvida esmagar-nos. Importas-te? Claro. Alguém tem de apresentar na ausência do Chris. A partir de agora é comigo, Topher. Acabaram de chegar ao salto no escuro. Mesmo com os óculos de visão noturna, não conseguem ver o fundo. Precisam de ter confiança e saltar. Este caminho dá para a saída. Aposto, barões. Sinceramente, não me lembro. De qualquer forma, já não podem voltar atrás. Boa sorte! Bem, é como um buraco negro sem fundo para o infinito. Quer ser a primeira? Topher, não! Tem de haver outra saída! Just! Não! Respiro! A perder os sentidos! Topher, não! Como é que sabias que não era super fundo? Não sabia! Solta-me, por favor! Uau! Bem-vindos à Gruta das Joias! Esta ravina rubi é a casa de um urso, mas não é um urso qualquer! É o Urso Vaidoso! Urso Vaidoso? Acreditem em mim, não deixem o Urso Furioso! Só têm de atravessar a gruta sem roubar uma joia e tudo correrá bem! Está bem, tanto faz. Vamos lá andando. E falharam. Pronto, foi mesmo rápido. Qual é a dele? Ninguém roubou um diamante. Eu acho que a Sugar comeu um, porque tudo aquilo que ela diz brilha. Brilhante! Esperem! Este é o urso mergulhador. Corram! Ei, achas que vai dar a algum lado? Para uma gruta ainda mais apertada, confinada, minúscula. Oh, ok, é melhor ficar caladinha. Oh, rede! Tenho rede! 2 traços! A saída deve ser por aqui! Não, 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 não! Oh, é uma saída, Jasmine. É uma saída. Sinto-me mais aborrecido do que as trevas. Tu já terminaste, é? Pronto, agora uso o sinal universal para abrir as portas das garagens. Então, ainda continuas a pensar que esta caverna é normal? É claro! Isto é apenas uma antiga passagem secreta Kree. A sério? Com carpetes e música? Sem dúvida que os Krees tinham bom gosto. E não precisas mais desta coisa inútil. Não!
Sabe-se lá que outras coisas podiam ter sido controladas com aquele comando. Agora é oficial. Eu odeio o Max. Temos de nadar. É seguro? A água das cavernas é limpa, certo? Bola de canhão! Não vem atrás de nós? Estranho. Ele até tinha material de mergulho. Bem, já sabes que os ursos odeiam perder as suas joias na piscina. Gosto do teu sentido de humor. Não quero estragar o ambiente, mas deste uma bufa? Não! Mas por acaso cheira um pouco mal. É melhor continuarmos a andar. O riacho só pode vir da superfície. Podemos segui-lo. É muito lamacento. Passa a vida a escorregar. Continue a andar. Já vejo luz. Oh! Ah! Conseguimos, malta! Casa de banho? Nós saímos pela casa de banho? Isso significa que a água, a caverna lamacenta, era tudo! Dave, tu estás bem? Oh, grande coisa! Nenhum de vocês ganhava a caça aos ovos na minha quinta! Já estamos mortos? Temos de continuar! Acabei de conseguir mais um traço. Já são 3, 4 traços, 5. O que é que foi? Boas notícias, já vejo a luz. Más notícias, sei quem é que escavou este túnel. Para trás. As toupeiras atacam a cara. E eu preciso da minha cara. Não vamos voltar atrás. Sim, perdemos os miúdos. É melhor irmos buscar as malas e os passaportes falsos, Hector. Liberdade! Ganhamos? Não, essa não é a saída certa. E também não me parece a errada. Que cheiro é este? É que nós viemos pela... Sujidade! Bolas! Como é que não conseguimos ganhar? Oh, eles devem ter encontrado o elevador mais rápido. Um elevador? Ouçam! Nenhum de vocês ganhou! Eu disse que era a primeira equipa a cruzar a linha da meta e nenhum de vocês a cruzou! Fugiram a dezenas de desafios espetaculares! Nem sequer temos filmagens suficientes para um episódio! Estão todos desqualificados! Este episódio é um fracasso! Não há eliminações! Oh, não, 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 não! Nós vamos ter uma eliminação! Como podem ver, eu tinha preparado um prémio especial. Toda a comida do Safari do Darwin que conseguirem comer. A comida do Safari do Darwin? Eu fiz um anúncio televisivo para eles. Eu estava fabulosa. Era uma coisa assim. A iluminação desta noite vai ser este jantar. Chef! Oh. Ouçam. Tenho um assunto sério para falar convosco. Já deu para perceber que existe um certo casal que vai a caminho da Cidade da Paixão. Acho que todos já sabem de quem estou a falar. Este tipo de aliança labial é injusta para com os outros elementos da equipa. E também pode ser estranho. Por isso, decidi que os vou separar. Eu gosto muito do Dave, como amigo. Mas isto é pelo melhor. E sei que o Dave concorda. Não, não! E para terminar o discurso, vou separar o Max e a Scarlett. Nós? Ele? Eu? Oh, não, nós não estamos juntos. Foi à conta. Não tive a culpa. Tenho duas coisas que as mulheres adoram. Uma mente muito má e o sentido de humor. Ai, eu não posso acreditar. Estou tão triste. O amor deles era demais. Max? Junta-te à equipa Musquack. Eu até diria que foi um prazer. Mas todos nós sabemos a verdade. Mas inferior. Ah, bom. E para as equipas não estarem desequilibradas... Sky, tu passas para a equipa Ginoseiwak. Uau! Acho que é aqui que nos separamos. Ei, isto não muda nadinha. Podemos continuar a... Estás no meu lugar. Vai andando. Nem sequer estamos em ilhas diferentes. Ainda temos hipótese, não é? Vou ter saudades. Mas pelo menos já sabe que não há hipótese. Bem, tínhamos 8 e 8 continuam. Mas prometo que para a próxima vou alimentar aquele canhão com um humano. Aqui, no drama total e...
Aqui dela!